acompanhando como presidente de honra, Martinho da Vila. Presidente Luiz Guimarães. Carnavalesco Paulo Barros. Direção de Carnaval, Moisés Carvalho. Direção de Harmonia, Diego Mendes, Fernando Veiga, Joelma Veiga, Chico Branco, Yuri Maia e Wanderson Sodré em memória. Primeiro casal de Mestre Sala e Porta Bandeira, Marcinho Siqueira e Cris Caldas. Coreógrafos da comissão de frente, Alex Neural e Márcio Jaú. Bateria do Mestre Macaco Branco. Rainha da bateria, Sabrina Sato. Intérprete Tinga. Com uma reedição do Carnaval de 1993, a escola do bairro de Noel se inspira nos orixás para fazer uma viagem ao templo da criação e ressaltar a importância das crianças para um mundo melhor. Atenção, Sapucaí, com o enredo Guibalá, viagem ao templo da criação, vem aí a Unidos de Vila Isabel. Com a palavra, nosso presidente, Luizinho Guimarães, vamos junto. Boa noite, Marquês Sapucaí, nessa noite, aniversário do nosso presidente de honra, Martinho da Vila. Teremos aqui o dever de passar essa mensagem que passamos há 30 anos atrás, mas passaremos na noite de hoje de uma maneira nova, de uma maneira feliz. E tenho certeza que todo mundo vai sair daqui com a mensagem clara do nosso objetivo, da nossa mensagem que vamos mostrar aqui na noite de hoje. Agradecer a cada um de vocês. Sem vocês nada disso seria possível. Esse sonho só acontece por causa de vocês. Desde o carro de som, a nossa bateria, a nossa comunidade, que acredita incansavelmente nesse sonho, que é a nossa quarta estrela. Obrigado ao governo do estado, à prefeitura do Rio de Janeiro, por investir e incentivar a maior manifestação do mundo, que é o Carnaval Carioca. Agradeço a cada um de vocês presentes na noite de hoje. Vamos viver esse sonho, vamos acreditar na Vila Isabel. A criança é a esperança de Oxalá. Avante, Vila Isabel! Eu sou da vila, tem jeito comigo, eu quero respeito do meu negócio.
complica. Deixa esse papo pra lá, Deus. Vamos lá! A Deus transformou. Olha eu aí. Olha a vida aí. Vou levantar a poeira. Balançar a roseira da sua boca. Alô, Vila Isabel! Alô, minha escola! Vamos mostrar nossa alegria! Vamos mostrar nossa força! A força do povo de Noel! A força do povo de Martim da Vila! Vamos, Vila Isabel! Vamos, minha escola! Solta o bicho! Descobrindo o próprio corpo guerreiro e a função do homem evoluir, conheceram os valores, os valores do amor e a importância da justiça. Entende? Se a gente vai no chão, e a beleza.